Nesta quinta-feira, os parlamentares analisaram o projeto que prevê que o controle de presença de alunos e professores da rede pública possa ser registrado através de e-mail, aplicativos e redes sociais. A proposta apresentada pelo deputado Sérgio Fernandes é destinada às aulas remotas. Caso o estudante não tenha acesso à plataforma de ensino oficial, a frequência poderá ser concedida por outros meios, desde que seja comprovada a interação do aluno com o corpo docente. O texto aprovado segue para sanção ou veto do governador. Unidades do Degase, o Departamento Geral de Ações Socioeducativas, Podem ser equipadas com bibliotecas escolares. A proposta dos deputados Valdeque Carneiro e André Siciliano tem o objetivo de ampliar o acesso dos adolescentes internos à leitura e à cultura, fortalecendo o processo educacional e contribuindo para a ressocialização dos jovens. O texto aprovado em primeira discussão. Ainda retorna ao plenário para mais uma votação. A ideia é que o sistema socioeducativo possa, através de ações é, basicamente estruturadas no campo da educação, da cultura, enfim, possam contribuir para a sua ressocialização. Nesse sentido, se as unidades não dispuserem dos equipamentos necessários para esse trabalho socioeducativo, é, isso vai virar um discurso, uma retórica. Eu acho que o acesso à leitura, o acesso à cultura, né? a ampliação do repertório cultural, o estímulo a que desenvolva, é, se desenvolva nos estudos, possa sair dali e buscar uma outra perspectiva, tudo isso é muito importante. E os deputados Flávio Serafini, Valdeque Carneiro, Marta Rocha, Noel de Carvalho, Dani Monteiro, Sérgio Fernandes e Rubens Bontempo querem ampliar o alcance do prêmio Paulo Freire, oferecido pela Alerj, a pessoas com atuação destacada na área da educação. A gente buscou ampliar para incluir mais categorias ensino fundamental, é, para incluir também a educação profissional, de uma forma que o projeto fosse mais completo nesse processo de é, valorizar experiências educacionais importantes no estado do Rio de Janeiro. E a gente também. É fortalecer o papel da Comissão da Educação como organizadora do projeto. A Comissão de Educação é, trabalha junto à banca avaliadora, organiza o projeto. A gente entende que dessa forma é, consegue fazer com que ele esteja mais cravado de forma permanente aqui na Assembleia Legislativa, sendo um instrumento permanente de estimular e valorizar experiências exitosas na educação do nosso estado. O Rio de Janeiro pode ganhar um programa para acolhimento humanitário e afetivo de bebês recém-nascidos, órfãos ou que tenham sido privados da companhia materna durante a hospitalização. O programa Hora do Colinho é um projeto apresentado pela deputada enfermeira Regiane e propõe que as equipes multiprofissionais dos hospitais sejam treinadas para oferecer o colo terapêutico a fim de diminuir o estresse e as possíveis sensações de dor dos bebês. O texto recebeu oito emendas e retorna às comissões. Esse programa nasceu lá na Paraíba. Né? É justamente uma enfermeira que percebeu é, o quanto que essas crianças vítimas do Covid, porque no Brasil são mais de 600 mil vidas perdidas, e a gente ainda não sabe o quantitativo de crianças que são, estão órfãos no Brasil, mas aqui no Rio a gente sabe que são 600 mil, 600 crianças tá? que foram, hoje estão órfãos, pai e mãe, ou só pai ou só mãe e muitas delas recém-nascidas, bebês e que estão no, no, no hospital, às vezes precisando, né, de se alimentar, precisando de carinho. Então essa enfermeira, ela organizou esse projeto, esse programa que a gente trouxe aqui para o Rio de Janeiro, que é justamente aquele momento que a criança está lá no hospital sozinha, né, passando por aquela aquela relação toda institucional que não é fácil um hospital. E precisa do acolhimento, né? precisa do amor, precisa do afeto. É só um momento né, que esses profissionais chegam lá, nessas crianças, nesses né, bebês que não têm mais seus pais e suas mães, e, tra e traduzem isso em forma de amor. E o governo do estado e prefeituras podem ser autorizados a flexibilizar o uso obrigatório de máscaras. A proposta apresentada pelo deputado André Ceciliano prevê que a flexibilização seja determinada de acordo com o avanço da vacinação e as orientações técnicas dos especialistas em saúde pública. O texto recebeu seis emendas e retorna para análise das comissões. Música